to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Estamos para a parte 2 do nosso último vídeo. Estamos outra vez aqui desta estrada bué de fininha, que o carro quase cai lá para baixo. Não era uma cena nada fixe, nem quero olhar. Vertigens. Fininho! E... porra, que fino! Sim, aqui era fininho. Olha aí. Podia passar assim um rockzinho na rádio, tipo um System of a Down, assim um Metallica. É, Alpha Down é daqui para baixo. Alpha Down the Mountains. É, tipo um Rolling Stones, para condizer com a paisagem envolvendo. Ah, hoje já está o céu limpo. Já não está como na última vez que viemos cá, tivemos que fugir à pressa por causa do tempo. Bem pessoal, no último vídeo fomos logo ali para cima e desta vez vamos aqui abaixo. Pois, algumas câmeras não possível convém, da outra vez eu estava lá em cima a filmar, agora estou aqui em baixo, está mesmo completamente degradado, houve aqui algum incêndio, qualquer coisa. No vídeo anterior, a primeira parte, passámos a parte de cima. Estivemos lá em cima. Esta é a parte de baixo. Como podem ver, parte da fábrica já está abandonada. Estas aqui eventualmente eram as habitações dos trabalhadores antigamente. Esta parte de baixo aqui, como podem ver, ainda tem painéis solares. Aí alto o tubo da serra lá de cima até cá em baixo. Ainda está em funcionamento. As escadas para cima. é indiferente. Casosa Super Gus. Old. What gold? O quê? Carcaça de um telefone super antigo. Ah, já. Que antigo, fogo. E alguém esteve aqui, que isto não estava. Jura? Uma antena? Uma parabólica? Já estamos aqui em baixo. Vamos continuar aqui a explorar a fábrica. Já estamos na parte de baixo da fábrica principal. Vamos até lá ao fundo. A ver o que é que se passa ali. Vamos embora. Felizmente não estamos aqui sozinhos. Entretanto apareceu mesmo um casal. Mas também não me parece que haja problema a gente andar por aqui. No último vídeo prometemos passar aqui a máquina e é o que vamos fazer daqui a um bocadinho. Vamos já fazer um bocado de tempo a ver se eventualmente eles vão embora, para andarmos aqui tranquilos. Vamos só espreitar aqui. Isto aqui tem câmaras, uma câmara. Quando a barragem está muito cheia, eles abrem esta comporta para escoar um bocado e lá abaixo é o rio. Yeah, o rio é lá para baixo. Olha aqui, isto também é um spot fixe para fazer até turismo. Isto aqui é o fim do mundo. Já viste as pessoas virem para aqui trabalhar? E a pé, olha lá, é. A pé ou de motoreta, motorizado. Antigamente isto nem passava aqui um carro. Então em pleno inverno, com a neve, com a geada, era um desafio trabalhar. Vou subir aqui só para vos mostrar de outro ângulo. Aí. Está bem tranquilo isto aqui. Bem. E é isto. Vamos agora fazer até turismo. A ver se temos sorte. Tem uma guitarra. E lá ao fundo. Ali, Lago Zeco. E deixei lá para baixo, então é que era. Aquelas casinhas pequeninas de pedra serviam de abrigo em pleno inverno tanto para os pastores, tanto para as pessoas que vinham a pé. Se viesse aí alguma tempestade, podiam se esconder lá dentro. Up in my playground since I was a kid, I knew I always had to make sound. Oh, yeah, 2K19. Swear to God, I'm taking over 19. Hey, back, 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 hit a $250,000. When it's here, pretty chilly. I've been trying to find me really well. Lixo. Uma coisinha para lá para casa, mas para o lixo. Uma carica zeca. Onde se fossem todas assim. fácil de cavar é areia. Olha isso. Olha a cor dessa. Radioativo. É. Terra verde, what the fuck. Terra não, areia. Areia? Isso é areia. Bem, vou meter as mãos na areia. Não. Porquê é que isto está areia verde? Não estou entendendo. Não sei, mas alguém poderá explicar aí nos comentários se souber. Porquê é que a porra da areia é verde? Verde do Sporting. E aquele bacalhau. Lixo. Uma latinha. Mais uma lata, foda-se. Mais uma lata de atum. Tem um bocado fundo. Será um arame. Está certo, um trabalho para lá. Um arame. A parte mais frustrante. Xii, olha o tamanho. Oh! Olha o eco! Agora estamos a fazer turismo aqui neste caminho, até lá ao fundo, que é um bocado difícil escavar. Até agora tivemos poucos sinais, mas também não foi nada especial. Agora vou fazer uma pausa à espera que o casal que vos falei há um bocado passe. Entretanto estamos aqui a fazer a pausa e olhem aí a vista. Altamente. Um lagozinho ali. Fantástico. Pessoal, lá estão aqui umas escadinhas, provavelmente vão ter lá em baixo. Vamos dar aqui uma espreita. Pois, as escadinhas estão aqui, mas o acesso, reparem bem, impossível. Opa, mas era tão fixe lá em baixo. Mesmo. Paisagem soberba. Linda. Bem pessoal, hoje é um dia de azar. Escavámos bué e não vimos nada de especial. De qualquer das formas, acho que esta paisagem merece um like. Deixem em baixo, deixem o vosso like, comentem. Agora vamos embora, vamos ver se encontramos mais algum spot. Já está a ficar frio, por isso vamos embora. Bem pessoal, estamos aqui a fazer um novo caminho. Vamos ver uma pedra que é mais conhecida pela Cabeça da Velha. Também aqui junto do desterro. Os acessos é que são horríveis mesmo. E aqui chegámos pessoal. Aqui temos a Cabeça da Velha. Olhem aí que top. É mesmo creepy. É estranho. Ali também tem uma caseca. O que é aquilo? Uma capela, não? Uma casa abandonada. Isto também é outro spot para fazer até turismo. Mesmo. Olha aí. Cabeça da Velha. É mesmo assustador e creepy. Olha para aquilo. até meteram ali as pedrinhas como se fosse dente. Yeah. Bem pessoal, já esteja amaldiçoado se viram o vídeo até aqui. Esta aqui é outra capela, capela da cabeça da abelha. Mais uma vista espetacular. Olá pessoal, se chegaram até aqui, deixem nos comentários hashtag cabeça da abelha. Estamos aqui dentro de uma casa, pessoal, já completamente em ruínas. Olha estas janelas. Já viram? Estamos dentro da casa. E ali, pessoal, tem ali o forno. Olha aqui a antiga lareira. Um forno, ou o que era. Um banquinho. Era enorme esta casa. E provavelmente já tem mais de 200 anos. Esta aqui é a parte de fora da casa, está completamente cheia de eras. Vejam só o tamanho da casa, este cá de baixo até lá em cima, era mesmo um casarão enorme, super antigo. É isso pessoal, é tudo por hoje, já estamos a fazer o caminho de volta. Hoje a nível de turismo a única coisa que apanhámos foi uma moeda de escudos, depois vamos mostrar uma foto, e apanhámos 10 cêntimos. De resto foi muito pobrezinho, mas pronto, apanhámos o lixo que encontramos e vamos logo para casa para depois deitar no nosso lixo. É isso. Espero que tenham gostado. Foi engraçado o nível de paisagens, da casinha abandonada, e foi uma coisa diferente. Espero que continuem aí desse lado a apoiar-nos. Deixem o vosso like, subscrevam o canal, não se esqueçam, comentem muito para nós nos sentirmos um bocadinho apoiados, para continuarmos com estes vídeos. E é isso.